Olá, amigos. Vamos fazer um pequeno estudo sobre essa foto aqui, a 049. Vamos tirar uma cópia dela. E eu falo assim, tirar uma cópia, é para os amigos se habituarem a tirar uma cópia. Então eu vou tirar a cópia aqui, File Operations, né, operações de arquivo, e copy to, né, copiar, e no diálogo copy to eu clico em OK, e aqui aparece a cópia da foto 049. Então aparece com o número 049_1.nf. Eu clico aqui nessa estrelinha aqui, na segunda estrelinha, clico na segunda estrelinha lá em cima, ela fica sozinha, eu clico duas vezes nela, ela aparece no setting. E eu clico aqui em mostrar e esconder o painel, ela fica só. Eu ainda clico aqui para dar mais um zoom, para ela ficar maior um pouquinho, e vamos trabalhar com ela. Olha, veja a situação do histograma dessa foto. O histograma aqui aparece somente cinza, não aparece branco, nem aparece sombra, aparece somente cinza. Acontece o seguinte, os especialistas do programa HAL Therapy, né, os desenvolvedores, eles falam o seguinte: a maioria das fotos, eu diria, por exemplo, aí, aproximadamente, eles não dizem esse número não, esse número quem vai dizer sou eu, mas aproximadamente aí, 85, 80% das fotos, talvez de 80% a 90% das fotos que nós conhecemos, elas têm branco e escuro. E a foto branca, e o restante não, né? Então a foto branca, o histograma toca a parte direita aqui do gráfico. E a parte escura toca a parte esquerda do gráfico. Ou seja, a parte branca corresponde a 255 no sistema RGB e a parte escura corresponde a 0 no sistema RGB. Olha, nós sabemos que as cores dispõem de branco e escuro. As imagens dispõem dessas cores, branco e escuro, né? Apenas uma foto como essa aqui não emite uma quantidade suficiente de branco, nem emite uma quantidade suficiente de escuro, né? Bem, o restante das fotos, né? Então, a maioria das fotos emite branco e escuro, e o restante das fotos ficam nessa situação aqui, emitindo apenas um canal, por exemplo assim, no caso aqui, o cinza, porque são imagens em neblina, né? São fotografias, são fotos em neblina, em condições de neblina, né? Que é justamente o caso aqui. Nós temos uma foto numa praia. É verdade que aqui na beira da praia não está chovendo, mas há uma chuva muito intensa lá no horizonte. E o ambiente aqui, mesmo não estando chovendo aqui na beira da praia, o ambiente, a atmosfera está preparada para a chuva, porque a chuva vem de lá para cá, vai chover aqui daqui a pouco, então o ambiente está preparado para a chuva. Então, toda a foto está com
assim, com a condição neblinosa, né? Ele está assim mostrando-se um ambiente neblinoso, né? E por isso que dá esse histograma dessa maneira. Bem, o fato desse histograma estar alto significa que nós temos cinza, mas um cinza um tanto luminoso, né? Veja que a foto tem uma certa luminosidade, mesmo sendo uma foto escura, uma foto neblinosa, porque há ainda uma certa quantidade de luz do sol passando através das nuvens, né? E certos buracos de nuvem que há por aqui, há ainda uma certa quantidade de sol passando. Bem, nós vamos fazer o seguinte: nós tivemos aqui no painel exposição, nós tivemos a recuperação de luz, né? O programa já fornece automaticamente essa recuperação de luz. Mas nós vamos estudar aqui sombras e luzes, né? Porque nós já estudamos exposição, né? Aqui exposição, ele já oferece a recuperação de luz. Então nós vamos estudar sombras e luzes. Então vamos colocar um asterisco em habilitado e vamos colocar um asterisco em máscara, máscara de aguçamento. É. Essa máscara de aguçamento, ela faz o seguinte: a gente não percebe bem assim. Quando você, vou tirar o asterisco aqui, e você observe que você veja que a gente não observa muita coisa, não. Não, na verdade, não observa nada. Mas existe uma ação muito forte dessa máscara de aguçamento na fotografia. Esse item é encarregado de separar as cores escuras das cores mais suaves, né? Ele faz como se fosse uma fronteira entre as cores escuras das cores mais suaves, evitando aquele borramento que a gente já conhece. Quando a gente passa de uma cor mais escura para uma cor mais suave, existe um borramento. Então, essa máscara de aguçamento é justamente isso. Ela evita, né? Ela evita, ela separa essa condição, essas cores, né? Aqui em luzes, né? Em highlight, naturalmente os controles mais altos aqui elevam a luz para um efeito mais brilhante. Aqui a gente não vai ver muito, não, porque o brilhante da fotografia já existe. Como não há branco na fotografia, a gente não vai ver muito branco aqui com o controle deslizante. Agora aqui, a largura de tons é o seguinte: a largura de tons, ele controla a força das luzes. Essa largura de tons controla a força das luzes, né? Você veja o seguinte: se você colocar, vamos fazer o seguinte, vamos colocar as luzes aqui em 100 e vamos colocar a largura de tons em 100. Então você perceba o que houve na fotografia e no histograma. A fotografia perdeu o brilho que ela tinha, né? Que a fotografia ela tinha um certo. Quer ver? Eu vou tirar aqui
Vou tirar aqui a largura de tons. Olha, veja que voltou o brilho e o histograma também apresentou essa melhora, né? Então, esse controle de tons, ele funciona dessa maneira, né? Se as luzes estiverem com o máximo valor de 100 e a largura de tom estiver também com o máximo valor em 100, a fotografia não fica boa, né? Ela perde o brilho, a fotografia perde o brilho, né? Bem, então esse controle de tons, ele deve ficar numa posição mais, digamos aqui que em 30%, nessa foto aqui, em 30 me parece que está legal, né? E se quisermos diminuir aqui as luzes, deixa eu ver aqui, diminuindo as luzes aqui. As luzes podem ficar até lá mesmo em 100. Agora vamos aqui ao item sombras, né? No item sombras, os valores mais altos, eles vão clareando a imagem. Então veja que eu vou levar o item sombra lá para 100. Vou levar para 100 de repente para a gente observar. Olha, veja que a foto mudou, o histograma também mudou um pouquinho. Veja que as cores ficaram mais vivas na foto, né? As cores aqui no barco que está na terra, as cores do barco que está mais lá dentro, né? Então, as sombras, né, melhoram o aspecto. Mas a sombra com o valor de 100 também aparecem aqui algumas superposições. Então a gente diminui um pouco aqui o valor de sombra. E aqui, por exemplo, no valor, eu acho que no valor 60 por aqui, estaria bom, né? Agora teríamos aqui a largura de tons, né? Na largura de a largura de tons, ele controla a força de sombra, né? O efeito sombra é controlado por essa largura de tons. Então a gente pode trazer aqui, olha, veja que trazendo a largura de tons para zero, o que havia de brilho aqui, por exemplo, esse barco que está aqui na terra ficou escuro. Então vou levar a largura de tons lá para 100 e veja o resultado aqui no barco. Olha, o barco ficou claro. O barco ficou claro. A água ficou mais clara, né? Largura de tons, eu vou voltar novamente aqui para zero. É, então, alguma coisa que estava clara ficou escura. Então, nós devemos procurar o valor que nos agrade mais. Então, seria, por exemplo, 70, né? Valor 70, por aí assim. O contraste local é o seguinte, esse contraste local, ele melhora o contraste de determinadas áreas da fotografia. Não são todas as áreas da fotografia que esse contraste local funciona. Ele funciona em determinadas áreas. Ele mantém o contraste estabelecido, né?
estabelecido lá no item exposição nós temos contraste, né? Lá em exposição nós temos contraste. E depois que nós vamos estudar ainda, nós temos o sistema Lab, que também tem contraste, né? Então, esse contraste local, ele mantém esses valores, né? Ele mantém esses valores. Então, vamos dar aqui um contraste local. Eu vou levar o contraste local lá para o valor 100. E vocês prestem atenção aqui na linha do horizonte. Aqui nessa região, aqui na linha do horizonte. Aqui. 100. Olha, veja lá na linha do horizonte. Aliás, não foi só na linha. A linha do horizonte é porque fica mais visível o efeito. Mas há em outros setores aqui a ação do contraste local, né? Então, o contraste local, eu diria até que talvez pudesse ficar aí, mas vamos voltar um pouquinho aqui. Poderia ficar. Deixa eu ver aqui. Contraste. Em 60, o valor 60 estaria bom para o contraste local. O raio, né? O raio influencia as luzes, as sombras e o contraste local, né? Então, se você pega aqui o raio, vou levar raio lá para 100, olha. E a gente não percebe muito bem, mas vamos fazer o seguinte, vamos levar todos os controles para 100. Então, peraí, deixa eu trazer o raio para cá, para 0, e vou levar todos os outros controles para 100. Bom, todos os controles estão em 100 e a fotografia fica dessa maneira. Então, o raio, vamos ver a ação do raio, né? Porque o raio ele tem ação em todos esses controles aqui. Então, vamos levar ele para 100 e ver o resultado. Olha, tá vendo? O resultado é esse aqui. Todos os outros controles estão em 100. E o resultado do raio é esse aqui. Agora, em determinados objetos, nos objetos mais destacados, os objetos destacados aqui da fotografia são esses barcos aqui, né, que são os objetos destacados da fotografia. Aparece um halo. Esse halo ele diminui com a redução do raio, né? Então, reduzimos o raio e o halo diminui. E também, esses controles aqui que nós levamos para 100, também não são controles que vão ficar em 100. Vão ficar na situação que nós acharmos que sejam mais convenientes, né? Que melhorem o aspecto da fotografia. Bem, sobre essa questão de sombras e luzes, nós já falamos bem, né? Agora vamos futuramente falar de outras coisas, né? Temos outros assuntos aqui ainda a falar. E vamos ficando por aqui. Acho que não tem mais nada para falar no momento. Então, até a próxima, né?